Sabe qual que é a explicação que eu tenho? E com base na experiência do Paulo que eu quero terminar falando isso aqui. Porque eu levantei a lebre, agora eu tenho que fechar. Vai. Teve um achado arqueológico recente agora em Israel. Eu estava lá, eu vi. Tem um lugar chamado Piscina de Siloé, onde Jesus curou um cego. E eles fizeram escavações e descobriram uma coisa fantástica agora. Isso é novidade. A Piscina de Siloé, na verdade, era um dique, um reservatório enorme de água.